Tive uma longa estrada na Renamo. E de repente, por causa desse assunto que está associado ao Suf Muhammad, o meu nome foi colocado na lama. Antônio Pedro Muxanga exige reparação dos danos morais. Fala da honra e bom nome maltratado. Quando nós pensávamos que estava tudo calmo, que a Renamo iria ao tribunal para perguntar: Tony, quanto é que você quer? Quer quanto afinal? E a partir dessa altura, o tribunal fixar uma indemnização para a Renamo pagar ao Antônio Pedro Muxanga e, consequentemente, ou então, provavelmente, eventualmente, este povo moçambicano partir para uma vaquinha, não é? Solicitar o número da Renamo, eventualmente, a essa altura, o povo, para depositar dinheiro na conta da Renamo, encher dinheiro nas plataformas, contas móveis da Renamo, para dar dinheiro ao Antônio Pedro Muxanga. Sim, porque pronto, quer dizer, isto é assim. Isto é assim, as vaquinhas estão aí a acontecer, não é? Andamos de vaquinha aqui, vaquinha ali, vaquinha aqui, vaquinha ali. Então, poderíamos ter, é uma possibilidade que estou a colocar, não me leve ao tribunal. Agora, tudo é tribunal, não me leve ao tribunal, não combina, não me leve ao tribunal. Eu estou apenas a colocar uma possibilidade na esteira do que está na moda, na esteira do que acontece. Então, estou a dizer que o Antônio Pedro Muxanga foi ao tribunal e disse: vocês maltrataram o meu nome, eu quero ver os danos reparados. Eu começo assim a imaginar, ok, foram ao tribunal, então a Renamo vai ser chamada, depois vai-se ler a sentença. Saindo a sentença é capaz, eventualmente, de condenar a Renamo. Condenando a Renamo, o povo, este maravilhoso povo, este grandioso povo, este amável povo, meu Deus, iria dizer: estou a imaginar, Renamo, estamos a pedir as suas contas móveis, nós queremos mimar a Renamo, começar a depositar, para que a Renamo leve esse dinheiro para o Tony Antônio Pedro Muxanga. Nada disso para já. O que está a acontecer neste momento é que o chefe da mobilização da Renamo, Geraldo Carvalho, chamou a imprensa para dizer que a Renamo não é uma empresa. Ele diz que a Renamo é que fez a imagem política de Antônio Muxanga. Se há um sítio onde Muxanga deve ir pedir indemnização, é numa empresa e não na Renamo. Na Renamo não há indemnizações, na Renamo, não é? Iremos ouvi-lo. Ele é o chefe da mobilização da Renamo, Geraldo Carvalho. Tony, Antônio Pedro Muxanga, a Renamo diz que não vai acontecer isso, não vai se pagar indemnização nenhuma, porque a Renamo é que fez a sua imagem política. Se hoje o senhor Antônio Pedro Muxanga é conhecido pelos moçambicanos e é respeitado, é graças a Renamo. E a Renamo não vai pagar, não vai aceitar pagar nenhuma indemnização. A ter que se falar de indemnizações que sejam lá nas empresas lá. A Renamo não é uma empresa. Não é uma empresa, não há nada disso. Ei, é mais um assunto este para ser tratado no tribunal. É mais um dossiê que caminha para o tribunal e vamos ouvir qualquer dia, leu-se a sentença. A sentença saiu e o tribunal condenou ou absolveu a Renamo, disse não há problema nenhum, ou então condenou e uma vez condenado vai correr o povo para deixar dinheiro nas contas da Renamo para pagar-se indemnização a Antônio Pedro Muxanga. Será? Será que o povo
Vai, pode, não sei. Estou apenas a perguntar.